Bom dia, pessoal. Tudo bem, pessoal? Ó, pessoal, aqui é a rua Odilon Pires, de sexta-feira, tá? Nesse dia de hoje, tá? E é isso aí, pessoal. Aqui é a feira de sexta-feira, tá? Aqui é a feira da Rio das Pedras, próxima aqui a Aricanduva, até. Shopping Aricanduva, tá? Nesse dia de hoje. Tudo bem, minha amiga? Bom dia. E é isso aí, pessoal. Já é sexta-feira, tá? Hoje é a 16, né, pessoal? É a 16. Hoje é 16. É isso. Hoje é 16 de junho. Isso. É. 16 de junho, tá, pessoal? Nesse dia de hoje, tá? Fazendo aqui essa filmagem pra você. Você possa assistir, compartilhar esse vídeo desse dia de hoje, tá, pessoal? Vamos aqui pra feira nesse dia de hoje, tá? Em nome de Jesus, tá, pessoal? Tô sem um suporte, tá? Devagarinho nesse dia de hoje. Aqui já temos aqui caldo de cana. Tem aqui a barraca de pastel. Tá bom? Feira livre aqui da Odilon Pires. O sol, pessoal, parece que quer dar uma saidinha, ó. O sol quer dar uma saidinha, ó. Tá vendo? É, quer dar uma saidinha. E aqui já encontramos aqui a nossa amiga Marli Flores, pessoal, ó. Dona Marli, fazia tempo que eu não via ela, ó. Dona Marli Flores. Aqui tá ela aqui. Tudo bem, Dona Marli? Bom dia com a senhora, tudo bem? Olha, pessoal, aqui ela tem as rosinhas dela aqui, ó. Rosa, rosa, tá? R$ 7 a rosa, rosa branca, rosa vermelha, tá vendo? Aqui tem as coisinhas dela aqui, pessoal. Nesse dia de hoje que ela tá vendendo, que é as flores dela, ó. Marli Flores, tá, pessoal, ó. Que é as flores dela, tá? Não vou esticar muito, porque já é 11h30, tem que ir embora rapidinho, tá, pessoal? Nesse dia de hoje, tá? É isso aí, pessoal. Tudo bem com a senhora? Bom dia. É isso, é nóis. A ver se eu lembro o nome da senhora. Marilene. Dona Marilene. Tudo bem, dona Marilene? Só no coco, só raspando, né? Eu conheci uma senhora também que trabalha com flores lá na ali perto de Guarnaz, na rua Pilar do Sul, é Pilar do Sul. É, o nome dela é Marlene. É Marlene o nome dela. E o senhor é Marilene, né? Marilene da Tapioca, aqui da Odilon Pires. A melhor da região. Maravilha, né? Olha, que maravilha, hein? Fala o preço da sua tapioca. Qual o preço dela? R$ 9. Olha, pessoal, a tapioca da nossa amiga aqui da Feira Livre, aqui da Odilon Pires, tá R$ 9, tá, pessoal? Ela é com recheio de... Recheio de coco e leite condensado, tem o chocolate granulado, tem Romeu e Julieta, tem a salgada, frango e queijo, tem presunto e queijo, calabresa com queijo, tem vários sabores, gente, é só escolher. Olha. Marilene está à disposição. À disposição. Toda sexta-feira você está aqui, né? Há 20 anos. 20 anos. 20 anos na rota. Acostumou já, né? Opa, acostumei. Não larga mais, Se eu não. não vier trabalhar, eu sinto falta. Já tá dentro de você. Sim. Nossa. É. É 20 anos de 20 luta. anos, né? É. Dona Não Mar. são 20 dias. É 20 20 anos. anos. Meus parabéns, viu? Parabéns, que Deus continue abençoando a senhora, dando saúde, força, tá bom? Tá bom. Deus abençoe, viu? Vamos dar um rolê por aí, baixando as coisas aí, o preço das coisas, tá? Tchau, tudo de bom, viu? Tudo bom, meu amiguinho? Bom, é isso aí, pessoal. A dona Marilene, da Flores, da Tapioca, né? Que é irmã, é prima da dona Marli Flores, tá? Dona Marli deu uma saidinha, tava ali, foi ali no bar, acho que foi. No, na padaria, né? E é isso aí, pessoal. Aqui é a rua Odilon Pires, tá? Que nós já encontramos aqui, ó, pessoal.
banana aqui a R$5 já, ó, banana nanica, banana bonita, nesse dia de hoje. E o sol tá dando as caras ali, viu, pessoal? R$7, ó, olha o tamanho dessa banana, ó. Aqui é a feira livre aqui da Odilon Pires, pessoal, nesse dia de hoje, tá? Tudo bom, meu amigo? Bom dia! Nesse dia de hoje, tá, pessoal? Vou mostrar, vou falar menos do preço, tá, pessoal? Nesse dia de hoje, eu tô com um pouquinho de pressa, tá? Marca lá, viu? Disso olha lá. Tudo bem, meu querido? Tem, olha aí, pessoal, ó, a laranja dele aqui, ó, é, ó, tá 18 por 5, viu, pessoal, ó, 18 por 5, ó, 18 por 5, você vai encontrar aqui na rua da Odilon Pires, viu, pessoal, nesse dia de hoje. Olha aí, pessoal, ó, a mexerica dele aqui, ó, mexerica porcã, R$6, ó, a dúzia, mexerica grande, enorme, selecionada, nos dias de hoje, ó. Olha aí, pessoal, ó, R$4 essa daqui, ó. Essa mexerica aqui, ó. Show de bola nesse dia de hoje, tá, pessoal? Vem aí pra feira da Odilon Pires, feira de sexta-feira, aqui próximo ao Shopping Aricanduva, tá, pessoal? Maior shopping da América Latina, viu, pessoal? Nesse dia de hoje. É isso aí, vamos vir pra feira. A garoa passou, a garoa acabou. Olha aí, pessoal, R$3 o pedacinho da melancia. R$3, tá? E é isso aí, pessoal, ó. Bastante preço em conta aqui já, tá, pessoal? Agora já é 11h40, tá? Esse dia de hoje. E a feira hoje aqui tá bem movimentada, viu, pessoal? Feira de sexta-feira, tá? A garoa passou, a chuva passou. Aí o pessoal tá vindo pra feira, viu? Tão vindo pra feira, tá? Aí, ó, pezão de alface ali, R$5, tá? Nesse dia de hoje. Feira livre da Odilon Pires, tá, pessoal? O milho aqui, pessoal, tá 4 por 5. É, 4 espigas por 5, viu, pessoal? É isso, ó, pessoal. Também temos coentro aqui, ó. Coentinho no saquinho aqui, ó. Tá vendo? Olha o tamanho desse maço de coentro, pessoal, ó. Tá no saquinho, ó. É enorme. R$3, pessoal, ó. R$3 o pacotinho do coentro, da salsa também, viu, pessoal? Esse dia de hoje. Tá? Aqui na feira ali da Odilon Pires. Viu? Olha, ó, tem manga aqui também. Manga bonita, pessoal, ó. Manga palme. 3 por 10, viu, pessoal? 3 manga por 10, tá? Isso. 3 por 10. Tá? Olha aí, pessoal, ó. 3 pera. Por R$6. A R$2 a pera, viu, pessoal? E é isso aí, pessoal. Feira livre aqui da Odilon Pires, tá? Nesse dia de hoje, tá bom, pessoal? Ó, lá na frente lá é o final da feira, tá? Vou até lá. É, pessoal, vou até lá. Eu quero mostrar, pessoal, é o peixe, né? Nesse dia de hoje, tá bom? Tudo bom, meu amigo? Bom dia, bom dia, bom dia. Ô, meu querido, tudo bem? Salam aleikum. Tudo bom? Olha aí, pessoal, o caqui dele aqui, ó. A bandeja, ó. Tá R$10, tá, pessoal? Ó, o mamão. Olha o tamanho desse mamão, pessoal, ó. R$10 o mamão dele aqui, tá? Esse dia de hoje aqui, tá, pessoal? Feira livre aqui da Pilar do Sul. Ó, pessoal, ó, esse abacate aqui, ó, é o avocado, viu, pessoal? 5 por 5, viu? Tá R$1, ele tem baixo teor de caloria, viu, pessoal? Esse abacate aqui, tá? Esse dia de hoje, tá, pessoal? É isso aí, eu vou aqui mostrar aqui pra vocês aqui, tá? O preço do peixe, tá, pessoal? É, vou ter aqui no
no peixe aqui para vocês, tá? Quase aqui no finalzinho da feira, tá bom? Olha, pessoal, a rabada aqui, ó, o quilo, 46 aqui da rabada, viu? Tá bonita, viu? Olha o rim, olha o bofe aqui, ó, R$13,90 o quilo do bofe, tá, pessoal, nesse dia de hoje, tá bom? Olha, pessoal, a sardinha do nosso amigo aqui, ó, sardinha original, tá R$13,90, viu, a sardinha. Isso, R$13,90, a pescada tá R$24, viu, pessoal? O porquinho tá R$26,80, tá? Nesse dia de hoje, tá bom? Ó, o filézinho aqui, a bandeja tá R$12, tá? Aí, pessoal, ó. Ó, o camarão dele aqui, ó, tá R$45, viu, pessoal? Camarão R$45, camarão grande, enorme, viu? A tainha tá R$19,80. A corimba tá R$17,90. O pacu, pessoal, tá R$22,90. Olha o tamanho desse pacu. R$22,90. Ó, a tilápia, pessoal, tá R$22,80, tá, pessoal? É R$22,80, viu? Tilápia preta. É isso aí, pessoal. Até o final da feira, ó. Que é o finalzinho da feira, tá? E ali é o shopping Aricanduva, ali, a Avenida Aricanduva, tá? E aqui nós voltamos para pegar outra rua aqui, mais um pouquinho aqui da feira, tá? Nesse dia de hoje. Tá bom? Vamos voltar mais um pouquinho aqui. Nesse dia de hoje, tá bom, pessoal? Nós volta pelo lado de cá da feira, que tem dois lados, né? Mostrar mais o outro lado. São duas ruinhas, né? Não é grande, enorme essa feira. Mas é a feira até grande, viu, pessoal? Vai ver mais tarde. Quanto tá cada uma? Eu quero saber quanto tá cada uma. Feira ali da Odilon Pires, pessoal. Tô filmando rápido, não tô falando muito, vou conversando muito. Tá, pessoal? Porque eu tô com um pouco de pressa. Só mostrando aqui os produtos, as coisas, tá? E o movimento. No dia de hoje, tá, pessoal? Já tá frio ainda, tá? O sol tá querendo sair. Tá brigando ali com as nuvens pra sair, né, pessoal? Nesse dia de hoje, tá bom? Olha, pessoal, aqui tem alface aqui, ó, com força, ó. São R$5,00. R$3,00, ó, alface americano, alface roxo, romana, é, o mimosa, chicória, o liso e o crespo e o escarola, pessoal, tá? Nesse dia de hoje, ó, são R$3,00 o pezão, tá, do alface. Também aqui tem milho aqui, ó, 4 espigas de milho por R$5,00, tá? 4 espigas de milho por R$5,00 nesse dia de hoje. E o preço do coentro aqui, pessoal, tá R$3,00, tá? Nesse dia de hoje. R$3,00 o coentro, a salsa, tá? Nesse dia de hoje, tá bom, pessoal? E aqui tem com força aqui verdura, ó. Tudo isso aqui é verdura, pessoal, ó. O couve tá R$4,00, tá? O brócolis tá R$6,00, tá? A beterraba, tá? Tá R$5,00, a cego R$5,00. Tá, pessoal, o couve, tá, o couve-flor, pessoal, tá R$6,00, ó, couve-flor, tá, R$6,00. E é isso aí, pessoal, isso aqui é a feira ali da Odilon Pires, neste dia de hoje, tá bom, pessoal? Feirinha bastante sossegada, tá, não tem muita gritaeira, né, entendeu? Pessoal, som de boa aqui, tá, a feirinha... Show de bola. Tá bom, pessoal? Nesse dia de hoje, tá? Tinha falta de alguns amigos aqui que não vieram hoje, né? Querer que não queira, a gente vai fazendo aqui amizade, né, pessoal? Aí, ó. E é isso aí, pessoal. O produto pessoal aí, ó. A Feira Livre. Aqui da Odilon Pires, pessoal. Tá, ó, o limão aqui, ó, tá R$4,00 a dúzia.
Tá, ó, o coentro, ao máximo, o tamanho, R$3,00. A salsa também dá R$3,00, tá, pessoal? Nesse dia de hoje, tá? E é isso aí, pessoal. Ó, a laranja aqui do nosso amigo, ó. A R$6,00, tá, pessoal? A dúzia da laranja dele aqui, ó, R$6,00 nesse dia de hoje, tá bom? Aí, pessoal, a banana aqui, agora aqui é a banana, né? Só a barraca dele aqui, ó. Tudo bem, meu amigo? Bom, beleza? Olha ele aqui, ó. Inscrito no nosso canal, tá? Aí, pessoal, ó. Essa banana aqui, pessoal, banana ouro, R$4,00 a dúzia, viu, pessoal? Banana ouro, ó. R$4,00, tá? Essa aqui, pessoal, na mica dele aqui, ó, tá R$10,00, viu? R$10,00, R$8,00, R$7,00. E tem de 5 ali no finalzinho, tá, pessoal? No dia de hoje, tá? Não tô entrevistando muito as pessoas. Aí, pessoal, de R$5,00, ó. Tá, ó. R$5,00 essa, tá? Nesse dia de hoje, tá bom? E é isso aí, pessoal. Aqui nós vamos finalizar, tá? Esse vídeo, esse de hoje, tá bom, pessoal? Aqui na rua Odilon Pires, tá, pessoal? Isso aí. Deus abençoe a vida de cada um nesse dia de hoje, tá bom? E vamos ficar por aqui nesse dia de hoje, tá bom? Pelo que tá, o movimento tá pouco, mas eu acho que é o frio também, né, pessoal? E o horário também, tá? No dia de hoje, tá bom? É isso aí, pessoal. Tchau, tchau. Até o próximo vídeo. Deus abençoe a vida de cada um, em nome de Jesus. Tchau, tchau, pessoal. Até o próximo vídeo. Não se esqueça de inscrever no canal, pessoal, nesse dia de hoje, tá? Vamos se inscrever, deixar o seu like, tá? Me ajude aí, pessoal, a divulgar o trabalho de vocês, feirante. Um grande abraço para cada um feirante neste dia de hoje, tá? Tchau, tchau, pessoal. Até o próximo vídeo.